This did not just happen. Really em Gloss acabou de receber churrasco! Ryan Gosling! Eu tô gravando! O cara do dirigindo o carro com a cara de. Man. Ganhou, mano! Olha, o cara tá com 35 mil reais na mão, cara! Puta merda! Puta merda, cara! I just heard you play, and I wanted to...